Opa, eu não sei como eu iria começar esse vídeo, mas tá um barulho do caramba por aqui por perto, então tem cachorro latindo, tem criança lá na casa do cacete correndo e gritando e brincando e correndo e sendo criança e cachorro latindo e os caras. E como que vocês estão, mano? Vocês estão bem? Eu acho que eu tô bem mais ou menos. Tô meio puto, mas eu tô bem. Tô meio cansado, mas eu tô bem. Tô meio depressivo, mas eu tô bem. Sim, eu tô bem. Eu ando percebendo que o tempo tá passando muito rápido. Eu não sei se é só comigo isso. Talvez eu esteja preso em outro universo onde o tempo passa mais rápido. Porque eu pisco e uma moto tá passando. Ok, voltando. Eu pisco e já faz 6 dias que eu não posto vídeo. É tipo isso. Foi isso que aconteceu semana passada. E se pá, vai acontecer essa semana também. Porque se o pessoal não parar de fazer barulho e não parar de passar moto, de novo não. Ok, já passou 2 motos, tem crianças gritando, cachorro latindo e eu tô ficando puto já. Quando eu me dou conta, já faz 6 dias que eu não tô postando vídeo e tudo começa a desandar. Eu tenho o desprazer de morar em um lugar onde todo mundo grita. Todo mundo tá toda hora gritando, tipo, puta merda, cara. Não, calma, irmão, não é assim. Você vai fazer um vídeo e o pessoal, pra falar um com o outro, eles podem estar dentro da própria casa deles, eles vão gritar um com o outro. Se pá que toda hora também passa a merda de um carro, cara. Eu já tô puto. Ia começar o vídeo animadaço. E eu tô puto aqui, mano. Já faz 1 minuto e meio que eu tô tentando começar um vídeo. E os caras não deixam, mano. Tipo, F no chat aí, pessoal. Então, eu queria agradecer muito a vocês que me ajudaram a conseguir 1.300 inscritos. O potencial tá vindo aí. Ai, o potencial do Danzinho. Dos caras, né? Dos caras eu vou fazer potencial. Se pá que eu não vou fazer com 1.500, tá ligado? Tô com a preguiça que eu tô aqui, moleque. Os caras não tão deixando fazer vídeo. Você acha que eu vou tá fazendo um vídeo gigantesco? Botando um montão de canal bom, que eu tenho certeza que só vai ter canal bom, você tá ligado, né? E, tipo, pra fazer assim agora, tá ligado? Não dá, não dá. Desculpem, vai ser com 2K e é isso aí, mano. Não tem como voltar atrás. Na verdade tem, mas eu não quero, então é isso aí. Potencial vai ser só com 2K. Mas eu quero agradecer pelos 1.300 inscritos, 1.315 no momento que eu tô gravando esse vídeo. E eu tô muito feliz. Mas apesar de que eu tô muito feliz, eu tô bem desapontado comigo mesmo, porque eu não tô conseguindo gravar vídeo do jeito que eu queria, tá ligado? Eu devia estar fazendo vídeo, só que quanto mais eu tento, mais fica barulho aqui. E agora que eu vi que liberou um tempinho, eu disse, vou fazer um vídeo legal. Ou só uma conversa, né, enquanto eu escuto um montão de cachorro brigando, se pá que eles estão se matando, mas tudo bem, né? É isso aí, mano, vida que segue, os cachorros são vida louca. Atrapalhando meu vídeo? Eu odeio você, cachorro, que tá gritando nesse momento. Se pá que vocês não vão ouvir, mas se vocês ouvir, vocês vão ter o desprazer de ouvir um cachorro latindo muito alto com outros cachorros. E o vídeo tá saindo totalmente do sentido da vida do canal, da vida do Danzinho. O que é que o Danzinho tá fazendo da sua vida? Qual o sentido da vida? Então, pro vídeo não ser totalmente uma porcaria, tipo, não agregar em nada a sua vida, eu vou falar um pouco sobre... deixa eu ver, sobre o que que eu vou falar. Vou falar sobre... Ah, eu conversei com o Oda ontem em call. Isso foi legal até. Ele falou 5 minutos e esses 5 minutos foi por aqui de Zada gritando na call. E o Oda simplesmente saiu porque ele disse que ia editar vídeo. E eu fiquei tipo, tá vendo o que vocês fizeram? Vocês gritaram tanto que o Oda saiu da call, seus filhos numa... É sério, cara, é sério. A minha sanidade mental tá por um fio. Esse vídeo aqui é um pedido de ajuda, cara. É um pedido de ajuda, eu não sei como que eu consigo fazer lá tanta asneira por tanto tempo, tá ligado? Tipo, se eu deixasse aqui o gravador de voz ligado, eu poderia conversar por 1 hora, eu fazia um podcast aqui conversando sozinho, mano. Mas como vocês não estão com cabeça pra me escutar falando por tanto tempo, eu só vim aqui decidir ligar a câmera e dizer que a minha cabeça tá bugadaça, mano. Apesar de que os caras não estão deixando eu fazer vídeo também, né? Com esse barulho do caramba toda hora, todo dia. Eu não tô ficando sozinho em casa direito, então não tá dando pra gravar vídeo também. É isso aí, mano. A vida é realmente triste pro meu lado. Eu não sei de onde sai tanta gente pra vir aqui no meu canal, mas eu tô ligado que o pessoal tá me ajudando. E muito obrigado, velho. Muito obrigado. Eu nem sei como agradecer a todos vocês. Mano, se 300 pessoas é muita gente, imagina 1.300, cara. Tipo, se pá que dá pra lotar uma igreja ou, sei lá, até pra lotar um cinema. Mas é isso, mano. Eu tô muito feliz com tudo isso. E quanto mais o canal cresce, parece que mais difícil fica fazer vídeos. Mas eu tô realmente focando muito nisso, tá ligado? Eu quero trazer cada vez mais qualidade pra vocês. Eu acho que eu falei isso em quase todo vídeo, sei lá. Mas é isso, o vídeo vai ficando por aqui. Eu só queria avisar que não tá tendo vídeo porque tá me atrapalhando pra um cacete. E se pá que minha mãe também não tá saindo tanto de casa, então pra gravar vídeo em casa é complicado, tá ligado? Tipo,
Ela vai pensar que eu sou louco, gravando assim do nada dentro do quarto. Fala galera, beleza? Como que vocês estão, mano? Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E seja bem-vindo a você que chegou agora novo no canal. E as pessoas que já estão comigo há muito tempo, beleza? Falou, até a próxima e olhem sempre a aba comunidade, porque lá eu posto todo dia se pá, tá ligado? É isso aí, os avisos que eu queria dar. E se pá que eu vou tentar fazer vídeos novos essa semana. E o potencial tá vindo aí, então compartilha o vídeo pra mais pessoas saber que vai ter potencial. E eu bati logo essa meta aí, mano, porque pode demorar um bocado ainda. 700 inscritos é muita coisa. Até logo, pessoal. Até logo.